Eu comecei meu treino agora para me tornar profissional daqui a alguns anos. Sei que eu vou ter que encarar várias peneiras e ainda contar com a sorte de um olheiro reconhecer o meu talento. Que pelo que o CIE não atua com futebol para que eu chegue lá mais rápido, né? O quê? Você não sabe o que o CIE tem para oferecer? Só segue o flow. O CEE existe há quase 60 anos para ser o principal aliado das juventudes na entrada ao mundo do trabalho. Também somos top of mind das empresas quando os assuntos são os programas de estágio e jovem aprendiz. Quer saber mais? Então vou convocar quem mais entende disso para te contar. Oi, eu sou estagiário do Band Sports. O estágio é a melhor forma de estudantes começarem a praticar uma profissão ou mesmo se capacitar para um dia poder entrar de cabeça no mundo do trabalho. É uma modalidade de contratação de natureza educacional, ou seja, é regido por normas que passam fora da CLT. E o CIE foi a primeira organização do terceiro setor a fazer essa ponte, entre candidatos e empresas, sempre, claro, oferecendo tudo de graça aos jovens beneficiados. Agora chegou a minha vez de falar sobre a aprendizagem. Eu sou uma jovem aprendiz do São Marchê Supermercado. O diferencial aqui é que agora sim a minha contratação é feita por um contrato de trabalho temporário, ou seja, ligado à CLT, mas com incentivos para estimular a inclusão profissional de jovens, além de manter um banco de perfis de candidatos que atendem à legislação. O CIE é a entidade certificadora que promove a capacitação desse programa. É um pacote completo que beneficia não só as empresas que precisam atender a lei de cotas, como também muitos jovens em situação de vulnerabilidade, que precisam e muito dessa renda. E por falar em ação social, eu vou passar a bola. Pronto. Seja muito bem-vinda ou bem-vindo ao espaço de cidadania do CIE. Eu sou um dos conviventes desse serviço de convivência e fortalecimento de vínculos. Legal, né? Esse é um cantinho onde eu venho quando não estou tendo aula. Aqui rolam várias conversas sobre protagonismo, sobre identidade, autoconhecimento e muitas orientações sobre a minha vida e a minha carreira. E quer saber o melhor? Assim como esse espaço, o CIE tem outros em várias cidades do Brasil. Lembrando que todo esse serviço é totalmente gratuito. E isso só acontece por conta das empresas que fazem as contratações dos estagiários e também dos jovens aprendizes. E essa contribuição paga pelo serviço é revertida no aprimoramento dos serviços do CIE e das ações assistenciais, não é isso? É isso mesmo. Além de toda a tradição e expertise do CIE nos programas de estágio e aprendizagem. O que pesou pela decisão de parceria foi a certeza de estarmos apoiando de forma direta e indireta o um leque de ações filantrópicas que fazem a diferença na vida de jovens. É a política de SG implementada na prática. Então é sempre essa relação de ganha-ganha. E as ações do CE não param por aí. Tem processo de recrutamento e seleção personalizada para as empresas. Tem cursos de educação à distância para preparar o jovem para o mundo do trabalho. Tem programa para promover a educação continuada. Lives e eventos sobre os temas mais necessários para a vida do país. Incentivos para ações afirmativas sobre vários pilares da diversidade. E olha que nem falei da associação que reúne doações para custear bolsas de estudos para estudantes em situação de vulnerabilidade. Gente. E isso é só um resumo de tudo que o CE faz para que o jovem conquiste o seu lugar no futuro. Graças ao CIE, milhões de jovens puderam criar carreiras longas, saindo da base para chegar até nas ligas profissionais. E aí, bora fazer parte deste time? Só te digo uma coisa: vai ser um golaço. Olá, boa tarde a todos e a todas. Sejam bem-vindos à aula de história do Centro de Integração e Empresa e Escola, que dará início às comemorações do bicentenário da independência do Brasil. Muitos perguntam: qual a importância da celebração dos 200 anos da independência do no nosso país? Quais acontecimentos mais relevantes ocorreram? Em 7 de setembro de 1822, D. Pedro proclamou a independência do Brasil, às margens do Rio Ipiranga, e trouxe independência ou morte como marco histórico do nosso país. A partir de então, nossos laços coloniais com Portugal foram desvinculados e passamos a iniciar um novo período, tanto cultural, sociológico, econômico e histórico. O evento de hoje está sendo transmitido pelos canais oficiais do CIE, tanto no YouTube, LinkedIn e Facebook. Sejam bem-vindos também os participantes que estão nos assistindo por esses canais e vocês que estão aqui presencialmente no nosso teatro, no nosso auditório, na Rua Tabapuã, no Itaimibibi. Quem tiver interesse pode realizar perguntas pelo número do nosso WhatsApp, que aparece na tela, 995983617. Vou repetir. 99 3617 Ao final do evento, perguntas serão re realizadas e respondidas pelos nosso querido palestrante Herodes Barbeiro. Gostaria de agradecer também nossas intérpretes de Libras, a Giovanni e a Janaína, que estão deixando o nosso evento mais acessível. O tema é extremamente relevante 200 anos, dois séculos de independência do no nosso país. Vamos um ter o prazer agora de convidar os atores. João Porto e Wagner Van Helden, da Oficina de Atores, que farão uma narrativa do texto produzido pelo jornalista e conselheiro da Casa do Centro de Integração e Empresa e Escola, José Maria Domingos dos Santos, sobre a tarde do dia 7 de setembro de 1822, após o grito da independência do Brasil. Por favor, João e Wagner. Alô, alô? Som? Som? Som. Boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos. Boa tarde a todos. Na noite de 7 de setembro de 1822, pela primeira vez, o Brasil se apresentou como uma nação, deixando os tempos de colônia para trás. Também pela primeira vez. O Príncipe Regente se apresentava como legítimo imperador e nosso primeiro chefe de Estado. Este texto, especialmente escolhido para a nossa celebração de hoje, revive detalhadamente como as coisas se passaram naquele sábado. Independência do Brasil rumo ao bicentenário, 1822-2022. Nossa primeira noite de liberdade. Existe nos registros da proclamação de nossa independência um pormenor que, se bem examinado, produz o um efeito das descobertas tardias que estavam diante do nosso nariz. Trata-se da presença em São Paulo, na noite de 7 de setembro de 1822, do dramaturgo e ator parisiense Jean-Baptiste Poquelin, mais conhecido como Mulher. Nascido em 1622, faleceu em 1673. Se vocês já se divertiram com peças tipo o, burde, o burguês Fidalgo, o doente imaginário, o avarento ou o Tartufo, sabe de quem estamos falando. Este capítulo se iniciou na tarde daquele sábado, após Dom Pedro dar seu grito na beira do Riacho por volta das 16:30 e prosseguir sua viagem para São Paulo, cinco quilômetros à frente. Certamente ficou hospedado no Palácio do Governo da Capitania ocupado por João Carlos Augusto Oenhausen Gravenberg no pátio do colégio. Além da obrigação de render graças, João Carlos era seu amigo pessoal e confrade na maçonaria. Este sujeito vinha a ser filho ilegítimo do conde de Oenhausen Gravenburg, um oficial alemão que devia lá ter seu prestígio na corte de Lisboa. Do contrário, o seu bastardo e o termo é aqui empregado apenas para dimensionar o poder do fidalgo. Portanto, sem colotação ofensiva, não teria sido designado para administrar anteriormente as capitanias do Pará, Ceará e Mato Grosso. Naquela noite, São Paulo contava com 6.920 habitantes. Emoção febril no ar. A noite ia avançando naquele palácio. Banho tomado e jantar, servido o príncipe não precisou andar mais do que uns 50 metros para chegar à casa da ópera, aonde tinha a intenção de esparecer e de se expor para obter dividendos políticos e reforço para municiar a difícil tarefa que lhe tinha pela frente. Afinal de contas, uma nação de cujo parto fora condutora havia acabado de nascer e exigia paternidade a ser assumida para se tornar uma nação. No fundo, havia um novo país, e um novo Estado para ocupar o seu lugar. Por outro lado, o dia repleto de fortes emoções justificava e exigia aquela celebração. Infelizmente, Dom Pedro não tinha o hábito de escrever um diário para demonstrar seu estado de espírito na ocasião. A julgar por algumas manifestações íntimas anteriores, seria uma documentação, sobretudo, divertida. Vejam um exemplo da sua desenvoltura em Confidências numa Carta a Amante, Mitila de Castro, a Marquês de Santos. Forte gosto fui o da ontem à noite que tivemos. Ainda me parece que estou na obra. A Casa da Ópera não se limitava a Belcanto. canto. Era uma espécie de espaço cultural para promover eventos artísticos, estimulado pela metrópole tratava-se de um projeto governamental para dar verniz civilizatório à colônia Cascuda, além de São Paulo, a notícias delas em Salvador, Belém, Rio de Janeiro, Vila Rica e Porto Alegre. O estímulo à arte revela que é o rei Dom João VI, pai do nosso primeiro imperador, não era um monarca que pensava pelo estômago, como gostavam de denegrir alguns de nossos historiadores, atribuindo-lhe inclusive o hábito de carregar pedaços de frango nos bolsos para fazer uma boquinha entre uma dança e outra. Aliás, quem quiser se aprofundar no tema, deve ler o um instrutivo ensaio da historiadora Cláudia Polastri, à disposição na web, intitulado A Casa de Ópera de São Paulo no Governo de Dom Luiz Antônio de Souza Botelho Mourão. A Casa da Ópera Paulistana teve três endereços a partir da fundação, em torno de 1760, todos ao redor do Pátio do Colégio. O terceiro, aquele que nos interessa, ficava numa casa contígua ao Palácio do Governador. Dela conhecemos apenas uma ponta, numa fotografia do palácio tirada pelo lendário militão Augusto de Azevedo, em 1860. Devemos a esse dublê de ator e fotógrafo a mais completa coleção de imagens da capital no século XIX. Na calçada de Lorém. A Casa Vermelha de Taipa era modéstia para os nossos padrões atuais. Abrigara, em outros tempos, a Casa de Fundição que o governador Bernardo José Maria, Lorena e Silveira reformou para lhe dar o um novo destino. Bernardo José Maria ganhou lugar na nossa história do Brasil ao construir a Calçada de Lorena, primeira marca rodoviária da nação. Foi executada por engenheiros da Real Academia Militar de Lisboa e ligou Santos a São Paulo para facilitar a exportação de açúcar. Foi a mesma que Dom Pedro trilhou naquele dia 7. Até hoje, seu acabamento causa admiração aos especialistas. Difíceis foram 50 quilômetros em desnível de 700 metros. Pista em pedras assentadas sobre um piso de saibro e pedregulhos com 10 centímetros de espessura, traçado em zigue-zague para precaver deslizamentos na serra. Canais laterais que desviavam enxurradas de morro abaixo. Bernardo José Maria foi o primeiro bastardo a governar de São Paulo. Levava vantagem sobre o segundo, o já mencionado Owenhausen Gravenberg, no quesito Sangue Azul. Enquanto este provinha de um comedor de salsicha, como deviam denegri-lo os cortesãos desafetos? Bernardo era filho ilegítimo do rei Dom José I, nascido em 1714. Falecido em 1777, que ficou conhecido por estar no rótulo do vinho do Porto e por sentar no trono de português durante o pavoroso terremoto de Lisboa, e ter nomeado como primeiro ministro o polêmico e reformador Marquês de Pombal. A título de curiosidade, vale notar que, traumatizado pelo abalo sísmico, Dom José I decidiu morar num palácio-tenda, na freguesia do Alto da Ajuda, arredores de Lisboa. Coerentemente, o lugar entrou para os anais sob o nome de Real Barraca. Ali, definitivamente, um palácio não iria cair na cabeça do rei em caso de cataclismas. 21h30. Sua Majestade. A noite continuava avançando. Dom Pedro, segundo informa o jornalista Laurentino Gomes no livro 1822, chegou à Casa da Ópera às 21h30, a lotação de 350 pessoas. Estava completa. Atentem que o evento marcava a estreia do novo império. Era uma espécie de baile da fiscal às avessas, pois, ao contrário, em vez de decadência, anunciava o futuro. Ali, pela primeira vez, o então príncipe regente fora saudado como imperador. Seu filho, Pedro II, 67 anos depois, foi posto barra fora quando o marechal Deodoro levantou a espada para proclamar a república. A plateia da Casa da Ópera dava vivas entusiasmados sob a luz viva do grande lustre central e dos molhos de grandes velas colocados entre os vinte e dois camarotes. O príncipe em pé num deles sinalizava por gestos e reverências que estava aceitando o título. Porém, era raro o frufru de saias e vestidos. Predominavam botas e tabaco. Era a força do hábito. A programação de praxe do lugar, danças, música profana, pantomimas e teatro irreverente não convinham ao recato das damas. A propósito, um depoimento do estudioso francês Auguste saint que passou muitos anos estudando nossa flora, reforça tal interdição. Após assistir a uma encenação em 1819, ele saiu esbravejando contra as atrizes, identificadas como. Mulheres públicas. O que pretenderia com seu destempero? Que companhia de tradição dramatúrgica musical viria se apresentar nesses cafundós? Mas também convém esclarecer que, de qualquer forma, o decoro severo daqueles tempos impedia que brancos nativos, homens ou mulheres, subissem ao palco. Por isso, o corpo artístico era formado por negros, escravos ou libertos, eventualmente algum homem branco desgarrado, e elas, as Damas Públicas. Serenados os ânimos cívicos daquela noite, a estreante Sua Majestade e seus súditos calouros se acomodaram para assistir à peça. Dom Juan e o Convidado de Pedra, 1665, de autoria de Monsieur Poquelin, dito Molière. Não é difícil imaginar que, lá de seu túmulo, no cemitério Père de Paris, famoso por ter a maior concentração de celebridades em repouso eterno, ele devia ter vibrado ao participar por meio de sua peça da inauguração de uma terra que acabava de ser libertada. É assim que pediria sua índole libertária e a consequente visão irônica que lhe era peculiar das enganosas pompas do mundo. Deve tê-lo feito em companhia de Lafontaine, outro sardônico que está na sepultura ao lado, na 25ª Divisão. Pelo menos, no tópico da ribalta, a nova nação começava bem. Morte no palco. Dom Juan é um mito medieval derivado de uma lenda seviliana. Refere-se a um fidalgo libertino que se compazia em conquistar mulheres apenas pelo exercício da subjugação afetiva. Um machão clássico. Deve sua popularidade ao Frei Tirso de Molina, da Ordem de Nossa Senhora das Mercês, que primeiro lhe deu forma literária em 1617, com a peça O Trapaceiro de Sevilha. Inspirou os mais diversos autores e ganhou nuances conforme a cabeça de cada um. No caso de Molière, Dom João adquiriu ares cínicos e arrogantes, e ao contrário da história original, era ateu tornou-se como Don Quixote, Fausto, outros personagens, um arquétipo, conforme a apropriação da palavra feita pelo psiquiatra austríaco Carl Jung, discípulo de Freud, para denominar mentes matrizes da psique humana. Com 34 peças e aos 51 anos, ele praticamente morreu no palco. Foi em 16 de fevereiro de 1673, no teatro da Rue de Richelieu, em Paris. A tuberculose avançada produziu-lhe um desmaio que resultaria em morte horas depois. Interpretava o hipocondríaco Argon de O Doente Imaginário. Seu sepultamento fez Paris tremer. A igreja não admitia comediantes hereges nos Campos Santos. O rei Luís XIV interveio, conseguindo um lugar no cemitério dos pagãos. No século XIX, Molière iria para o Père Lachaise que melhor fim poderia desejar um polêmico e enfusiante homem de teatro. Em junho de 1870, Antônio Cândido da Rocha, governador da província de São Paulo, ordenou a demolição da Casa da Ópera, nessa altura já quase em ruínas. Muito obrigado pela presença de todos. Obrigado. Muito obrigado pela presença de vocês. Muito obrigado aos atores João Porto e Wagner Van Helden, da Oficina de Atores. Bem, nós gostaríamos muito de ter nesses 200 anos e convidamos, o prazer de ter convidado o professor Heródoto Barbeiro. Eu vou falar até um pouquinho do, de alguns traços do currículo do, do nosso querido amigo Heródoto. O professor Heródoto Barbeiro é jornalista da Record News, R7 e Rádio Nova Brasil FM. Apresentou o programa Roda Viva na TV Cultura e o Jornal da CBN, mestre em História pela USP e também é advogado. Nós teremos nesta tarde 30 minutos de aula, nosso querido amigo, magistral, professor de História e jornalista, Herodes Barbeiro. Por favor, Herodes. do palco é seu. Muito obrigado. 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 Queria agradecer a, gente, a gentileza do convite. Muito obrigado pela, pela gentileza. Queria agradecer o Ricardo mais uma vez. Ricardo Belantônio. Que, foi, que proporcionou, inclusive, a possibilidade de eu ter participado aqui de um curso de História que foi desenvolvido aqui pelo pessoal do ICE, e o pessoal fez um trabalho extraordinário, daí eu dei uma pequena contribuição dentro desse trabalho. Mas eu queria conversar um pouquinho com vocês, nós estamos falando sobre a 200 anos da independência do Brasil. Quando teve 200 anos da independência dos Estados Unidos, eu era estudante de História, e eu fui fazer um, uma pesquisa, Uh, em Washington, lá no Arquivo Nacional. E eu tive a oportunidade de ver um pouquinho do como é que eles estavam comemorando há 200 anos de independência dos Estados Unidos. Uma coisa extraordinária. Tinha vento todo dia. E um dia eu fui parar na estação central de trem lá de Washington, e eu vi que estava tudo arrumado, tudo, as cores do país, uma coisa maravilhosa. Então, eu acho que nós também temos que dar uma força para com comemorar esses 200 anos de independência do nosso país, assim como outros países do ano passado. E nós até temos personagens. Né? Agora, como eu sou mais jornalista do que professor de história, que eu trabalho com jornalismo, vivo de jornalismo, eu queria dizer para vocês o seguinte: nós jornalistas somos fofoqueiros. Nós, jornalistas, não perdemos nada. Não é? E nós, jornalistas, também ficamos procurando outras versões diferentes daquilo que aconteceu na história. Por exemplo, nós acabamos de saber que o príncipe regente, Dom Pedro, lá no Ipiranga, uh, formalmente ele separou o Brasil de Portugal com o famoso grito de independência, ou morte. Quando ele saiu lá de, ele saiu lá do Ipiranga, ele passou pelo bairro do Cambuci. você sabe o que é o Cambuci? É uma árvore, é então, uma frutinha pequenininha assim que está ameaçada de extinção hoje. É uma arvorezinha da Mata Atlântica. Eu tenho lá na minha reserva ambiental. E ele veio por ali com a turma. Quando ele começou a se aproximar da parte alta da cidade, que o pessoal chama de centro velho, quem conhece um pouquinho lá tem uma rua chamada Rua do Carmo e na ponta da Rua do Carmo tem uma igreja. Eu sei porque eu sou de lá, chamada Igreja da Nossa Senhora de Boa Morte. E aquela igreja, quando ela visitou a comitiva do Dom Pedro, e o pessoal que vinha vindo e correram a avisar, olha, ele separou o Brasil de Portugal. Aquela igreja foi a primeira igreja a bater o sino comemorando a independência do nosso país. Está lá, ela está de pé até hoje. O dia que puderem vão lá, que vale a pena a gente ver um pouquinho da, da nossa arquitetura e da nossa da, da, da nossa arte do passado. E de fato, como já foi dito aqui pelo pessoal que me antecedeu, teve uma festinha de noite. Eu não vou dizer que foi uma balada, porque balada é coisa atual, não é? Mas foi uma balada. Então o pessoal se reuniu lá no Teatro da Ópera, etc, etc. Convidaram o Dom Pedro. E o homem era terrível. Não, não, o homem era danado. Namorador, baladeiro. Mas, o, que? o homem já não era casado? Era casado com a Leopoldina, como vocês sabem. Não, mas o, ele era é terrível. E ele lá foi, lá para a balada. Ele até não estava muito bem de saúde aquele dia. Eu não vou contar exatamente, mas ele não estava muito bem de saúde. Ele se recuperou e foi lá. E diz a tradição que ele começou a tocar uma musiquinha numa pianola né, antiga chamada cravo. É um pianinho pequeno. A gente tem um pedacinho da música que o homem tocou lá ou não para a gente colocar aqui? O pessoal vê? Manda, solta, solta lá. Maestro, põe a música aí para nós. É o nosso DJ. Vamos lá. Maravilhoso. Belíssima montagem, com uma coisa extraordinária. Né? Eu acho que todos nós aprendemos essa a letra. Né? Já poderês, na filho, ver contenta, depois tio. Lembra disso ou não? Já, né? E eu, eu já acabei dizendo que a música de autoria é o Dom Pedro. Ele é o autor da música. A letra, não. A letra é de um político do Rio de Janeiro, chamado Ivarisco da Veiga. Mas a música é extraordinária, porque o Dom Pedro não era muito bom poeta, mas ele é um excelente músico. E ele tocou isso aqui em São Paulo. Diz a tradição que ele tocou essa música aqui, o pessoal se apaixonou por ela. E o pessoal que foi nessa festinha, que o pessoal contou agora há pouquinho, eles enfeitaram esse teatrinho aqui no Centrão Velho de São Paulo. Ali naquele lugar do Pato Colégio, aquele pedaço lá. Enfeitaram com o quê? Puseram umas fitas trinduradas, porque imagina, São Paulo não era nada naquela época. Era uma vilazinha pequenininha, cheia de índio. Tinha tanto índio, mas tanto índio aqui. Não era a torcida do Corinthians, hein? <laughs> da qual faz o par. Mas tem o seguinte, tinha tanto índio, tanto índio, que se falava tupi -guarani. Mais do que português, se falava a língua do índio aqui. Então, o pessoal não sabia o que fazer, então, resolveram colocar umas fitinhas lá para enfeitar o lugar. E as fitinhas eram da cor da família do Dom Pedro. A família do Dom Pedro, vocês sabem, é a família lá de Bragança, a família lá de Portugal. Que cor tem essa família como cor nacional? A cor verde. Como ele era casado com a Leopoldina, que era lá da família do rei da Áustria, a dinastia chamada Habsburgo, qual era a cor? Amarelo. Então tinha fitinhas verdes, fitinhas amarelas. Onde foi parar isso? Onde foi parar isso? A bandeira do Império do Brasil. Nossa bandeira imperial é verde e amarela porque ela representa a casa. Dos portugueses, Bragança e a casa dos austríacos, que era Dona Leopoldina. Então, isso veio passar para a nossa história. Agora, o que é interessante é o seguinte, normalmente, aí a gente tem sempre que falar realmente, do Dom Pedro ou da Dona Leopoldina, que teve um papel fundamental para a, a, a independência do nosso país, e fundamental, a gente tem que falar de um cidadão que foi, talvez, o grande pensador da independência do nosso país. Um homem extraordinário, um homem que tinha uma cultura extraordinária. E é aquele cara que a gente chama de estadista. E eu tenho certeza que a gente está acompanhando né, a política do nosso país e nós somos capazes de distinguir um político de um estadista. Às vezes o um cara é político e é estadista, mas geralmente o político não é estadista. Esse homem se chama José Bonifácio Andrade Silva. Esse homem era de uma cultura extraordinária. Então, na cabeça desse homem é que nós tivemos, então, a montagem né, daquilo que vai, que vai culminar com a separação do Brasil e de Portugal. Mas, geralmente, a gente não fala, nós falamos um pouquinho agora aqui, de um outro personagem que eu gostaria de colocar nessa nossa história aqui, para a gente poder entender um pouquinho a conjuntura. Quem é? A gente tem o, a foto do personagem para mostrar aqui ou não? Vamos ver se a gente põe a nossa, a nossa, aquela foto que nós separamos ali. Para mostrar o personagem que eu queria colocar aqui pra gente. Aí eu vi lá falei, ó, oh, vamos colocar então essa personagem. Tem uma foto aí ou não? Dava boa? Ah, esse cidadão aí. Vocês conhecem esse homem ou não? Já ouviram falar dele? Quem, quem é? Quem será que é esse cidadão aí? Esse cidadão aqui é o pai do Dom Pedro. Olha ele aí, ó. Bonitão. Né? todo cheio de vencimentos. Por quê? Porque esse homem aí era o rei de Portugal, era o pai do Dom Pedro. Pois é, quando esse cidadão Dom João era menino, morava em Portugal. Né? A mãe dele é uma rainha chamada é, carinhosamente de Dona Maria I, a louca. Ela parece que não batia muito bem. Pois é, esse cidadão, quando ele era menino, ele viveu duas coisas que estavam acontecendo no mundo naquela época, que muitas vezes as pessoas não enxergavam. É que nem hoje. Está acontecendo uma revolução extraordinária no mundo, na base da tecnologia, que vocês conhecem muito melhor do que eu, era tão rápida que às vezes você está aqui dentro e não consegue entender para onde o mundo vai, pô. Muito rápido. Aconteceu com ele. Por quê? Quando ele era menino... Lá na Inglaterra se desenvolveu um processo industrial que ficou conhecido na história com o nome de Revolução Industrial. E aí? Aí os ingleses começaram com aquela revolução industrial, começaram a desenvolver as primeiras manufaturas, começaram a crescer bastante, e começaram a sair, a sair no mundo e tal para vender o que eles tinham produzindo. Ou seja, os ingleses, quando ele era menino, Desenvolver a Revolução Industrial e ser o seguinte. Assim, quem quer comprar os nossos produtos? Ainda é feito com a mão, mas é um processo industrial. O que você tem para vender? Tecido, machado, arado, cavadeira, armas. Pô, então os ingleses têm que sair para, para, para vender. Mas não pode. Por que não pode? Porque os países aqui da América, inclusive o nosso, eles eram colônias. E nós éramos colônia de Portugal então o navio britânico podia chegar aqui e vender não Mas como é que eu faço para comprar uma enxada para poder plantar café você tem que pedir para Portugal Portugal pede para os ingleses os ingleses vendem para Portugal aí Portugal ataca tá o bruta do imposto em cima queria essa história da gasolina bota o bruto imposto em cima e depois chega aqui ah, o pessoal ficou danado com essa história mas que diabo é isso? Claro, vocês são colônios de Portugal. Então, esse menino aí não entendeu o que estava acontecendo. E não entendeu que, do outro lado do Canal da Mancha, a França, na mesma época, circunstaneamente, acontecia uma revolução chamada Revolução Francesa, ao mesmo tempo. E essa Revolução Francesa, com um monte de ideias, era de dizer o seguinte: olha. Tem que acabar com essa história de dizer que o rei manda sozinho. Porque os reis dizem que eles receberam o poder da mão de Deus. Então, consequentemente, ninguém pode contestar, ninguém pode dizer coisa nenhuma, porque é ele que manda. Espera é? um pouquinho. Eles se organizaram, começaram uma revolução para tirar esse poder absoluto da mão do rei. E começaram um processo chamado Revolução Francesa. Com aquelas ideias, então, de democracia, liberalismo, república, independência, constituição. E o Dom João não viu nada disso. Pô. Ocorre que quando ele ficou adulto, a mãe dele já estava completamente abilulada, ele assumiu como regente de Portugal. Ela não conseguia governar, ele passou a governar. E aí ele ficou entre a cruz e a espada. De um lado, os ingleses querendo vender produto manufaturado. Do outro lado, os franceses me vêm com essas ideias malucas de eleição, deputado, Assembleia Constituinte. Peraí, aí, você vai ficar louco? E ele lá, e ele lá, até que essa Revolução Francesa foi parar na mão de um cidadão que, aos 24 anos de idade, foi nomeado general do exército francês. O homem tinha 24 anos de idade. Espera um pouquinho. A gente vê que general geralmente é velho. Como é que esse cara com 24 anos de idade virou general? Porque ele era estudante de matemática. E numa briga lá com os ingleses, esse cara refez os cálculos de como é que uma bala, a balística, podia atingir o um inimigo. E ele ganhou a batalha por causa dos cálculos que ele fez. Ah, esse homem foi nomeado general das exército francês. Eu estou me referindo, você sabe muito bem, a um cidadão chamado Napoleão Bonaparte. E ele era da Revolução Francesa, com as ideias da Revolução Francesa. E ele foi de tal forma que chegou um ponto que esse homem assumiu o poder lá na França e se tornou imperador da França, com um poder terrível na mão. Mas com as ideias da Revolução Francesa, sendo é uma ideia. Ele foi tão poderoso, que ele convidou o Papa para colocar a coroa na cabeça dele. Coroa do Imperador da França. O Papa viajou lá de Roma para Paris, foi naquela igreja que todo mundo conhece, ouviu falar, Notre-Dame, e numa solenidade maravilhosa. Quando o Papa foi colocar a coroa na cabeça dele, ele tomou a coroa da mão do Papa e disse: Espera aí, eu é que me coroou, eu mesmo, e daqui, pumba. Olha só. E esse cara. Era um gênio militar, como você já ouviram falar muitas vezes, ele começou a derrotar os, os exércitos da Europa. Mas ele não era perigoso só porque ele era um grande gênio militar. Não era só porque o exército ia andar atrás dele, acreditava nele. Mas é porque esse cara pegou as ideias da Revolução Francesa e foi levando para um lado para o outro, levando para um lado para o outro. Até que, depois de conquistar praticamente a Europa, sobrava quase nada. O homem dominou tudo, com exceção de um pedacinho de terra na Península Ibérica, cuja capital é Lisboa. Como é que chama esse lugar? Portugal. Ah, Portugal. Não, mas espera um pouquinho. Por que, que um cara tão poderoso como Napoleão vai se... Preocupar e pegar o um pedacinho. Ele já tinha entrado na Rússia, na Prússia, na Itália, no Egito. Portugal não significava nada na Europa. Quer dizer, na Europa não. Mas o que é que Portugal tinha que os ingleses queriam e os franceses também? O Império Colonial Português. Ah! Eles são pequenininhos. Mas eles têm um império espalhado pela América, pela África, pela Ásia. Opa! E lá na América, eles têm uma excelente colônia maravilhosa chamada Brasil. Pô, esse cara tem essa bruta dessa colônia lá na América, tem. Então os ingleses começaram a babar. Já pensou, pô, se a gente conseguir Pegar o nosso navio e tudo mais, e levar tudo lá para vender, lá, lá para eles. E, do outro lado, o Napoleão, com os seus, suas ideias, Pô, a gente precisa prejudicar os ingleses, que são nossos inimigos, e vamos levar essas ideias da Revolução Francesa lá para o Brasil. Por quê? Porque não pode. Como não pode? Não pode. Não tem livro. Se você fosse pego com um livro da Revolução Francesa dos Filósofos, ia para a cadeia. E eu estou falando agora como jornalista. Não tinha jornal. Eu não sei como é que eu ia viver nessa época. Não tinha jornal, não ia ter emprego. Mas não tinha emprego? Não tinha, não tinha jornal, não. Por quê? porque era proibido pelo governo de Portugal, que era um governo absolutista. Quem mandava era o cidadão aí dizendo que Deus é que deu o poder na mão dele. E aí? Então, como é que os caras liam essas histórias da Revolução Francesa, liberdade, igualdade, fraternidade, eleição, Constituição? Contrabando. Naquela época, em vez deles de contrabandearem cigarro ou o cigarro eletrônico, né? Como existe hoje? Na época os caras contrabandeavam os livros, passavam por debaixo do pano. Então, o pessoal que morava aqui, que já era meio português, meio brasileiro, mais brasileiro do que português, ele dizia: escuta, até quando a gente vai, vai, vai aguentar isso aqui? A gente tem que mudar isso aqui, pô. Vamos mudar a nossa sociedade. Bom, então essa ideia de mudar a sociedade, de fazer uma coisa aberta e tal, etc., independente, já estamos aí. Mas o Napoleão, por causa daquela briga lá com a Inglaterra, e por causa do império colonial, invadiu Portugal. Quem invadiu foi um general lá do Napoleão, tal de Ginot, com um exército vagabundo. Eles estavam tão. Não tinha mais nada aquele exército lá. Eram uns 20 mil homens. Não tinha mais nem sapato mais. Então, chegaram esfarrapados lá em Portugal. Se eles tivessem ficado lá, era capaz deles de terem derrotado o exército do Napoleão. Mas os ingleses sopraram na orelha do homem aí, meu, se manda, vamos embora, vamos embora para onde? Vamos embora para a colônia. E começaram, certo? A pressionar o homem: vamos embora para a colônia, vamos embora para a colônia, vamos embora para a colônia. E ele então ficou lá, hora para cá, hora para lá. Olha, ele agradava os franceses, olha, ele agradava os ingleses. Não, eu prometo isso, prometo aquilo. E foi tentando empurrar. Até que as tropas napoleônicas chegaram lá. E aí? E aí foi um pânico geral na cidade de Lisboa. Pânico geral. Aí, de uma maneira atabalhoada, maior confusão que vocês possam imaginar na cidade, todo mundo saiu correndo para o porto para pegar o navio para vir para o Brasil maior confusão, não sabia o que trazia, não sabia quem podia subir no navio, não quem... maior confusão. E o povo lá de, de Lisboa ficou seguinte: espera um pouquinho, espera aí, quer dizer que o inimigo está chegando aí, vocês vão embora? Não, não vão não. Aí o povo começou a descer o cacete nos caras que vim, queriam vinham para cá, que era a nobreza, dono de terra, o, o alto funcionário público e queriam pegar o Dom João. Ele foi disfarçado, disfarçado, puseram um disfarce nele, para colocar ele dentro do navio sempre que o povão visse. E pegar a mãe dele, a dona Maria I, a doida, e levar a mãe doida também, lá para o porto. E a mulher escapou e saiu correndo pelo porto. E a mulher gritava: Vamos ficar, vamos lutar, não vamos embora. E no dizer do um historiador. Naquele momento de atual loucura geral, a única pessoa sã era doida. Dona Maria, era que ela queria ficar para o lugar. A mulher era a fogo. Bom, claro, né, furaram todo mundo para os navios. Os ingleses, tudo lá, pode deixar de chá comigo chá comigo aí que a gente vai fazer escolta, não vai ter problema nenhum. E, bom, e saíram correndo de Portugal para vir para onde? Para a Colônia. Aí a bordo estava lá a família toda, Dom Pedro, irmão Dom Pedro, tia do Dom Pedro, a, a mulher do, do, do Dom João, também chamada Carlota Joaquina, que era, aliás era espanhola. Enfim, todo mundo subiu no navio e vamos embora. E os ingleses vieram trazendo eles para o Brasil. Já comigo, não tem problema, a gente leva. Mas o que é que os ingleses queriam? Os ingleses é o seguinte: ó. Nós estamos passando pela Revolução Industrial. Nós precisamos de mercado para os nossos produtos manufaturados. Então, a gente leva, a gente ajuda, a gente pergunta, mas tem que ter uma tem que ter uma compensação. Por isso, ao tocar na Colônia, Colônia, lá, chegaram aqui, em Salvador, eu fui primeiro para Salvador, eles embarcam, e os comerciantes brasileiros, portugueses, estão tudo esperando a família real lá no Porto. E ele, pressionado por aquele pessoal que também quer comércio, ele assina a abertura dos portos do Brasil às nações amigas. Quem são as nações amigas? A Inglaterra. A Inglaterra. Então, quando ele diz: ó, oh, pode comercializar, ele quebrou aquela história de que tudo tem que passar para Portugal antes de chegar no Brasil. Agora eu pergunto a vocês: a nossa elite econômica ficou mais forte ou ficou mais fraca? O que vocês acham? Extremamente mais forte, né, pô? Agora eu não podemos fazer conversa. Nós estamos muito contentes. É isso que nós queremos. Só que é o seguinte, a hora que ele abriu os portos... Tudo aquilo que não entrava aqui na colônia passou a entrar. Até jornal, olha que maravilha! Até um jornal que não era editado aqui, porque não tinha, não tinha máquina, né? Ele via de Londres. Chama Correio Brasileiro. Tem, tem um jornal, tem até hoje esse nome. Muito bem. Então o pessoal começou a trazer tudo para cá. E também os intelectuais começaram a dizer: Puxa vida, que legal! Ó. E ele saiu da Bahia, foi lá para o Rio de Janeiro. Que passou a ser a capital do reino, com a família real, todo mundo, que todo mundo já sabe, conhece, não vou repetir aqui. Mas dali então ele passou a governar o país. Só que agora, as ideias, ninguém segurava as ideias. E eu pergunto a vocês: o que é mais perigoso? Um rifle ou uma ideia? Depende, né? Se o cara vai apontar o rifle é o rifle, certo ou não? É Meu um irmão, ponto ao alto. Mas se ele não apontar um rifle. Ideia. Eram as ideias. Que ideia? Revolução Francesa. Separação. Constituinte. País independente. Independência. Deputado. Senador. Então isso contaminou a colônia. Contaminou. Contaminou a colônia. E esse pessoal que já era chegado nessas coisas todas. Ficou completamente contaminado e ficou esperando a hora. Nós já temos independência econômica, nós já estamos fazendo comércio, e ninguém mais entra no nosso intermediário. Os portos cresceram, o Porto do Rio de Janeiro atopetou de navio inglês. Sabe o que aconteceu? Os ingleses estavam sofrendo lá um bloqueio do Napoleão, não tinham para onde mandar. Tanto produto que eles tinham. Adivinha para onde eles mandaram? Para o Rio de Janeiro. Os produtos ingleses apodreciam no cais de tanta coisa que chegava da Inglaterra, porque eles não tinham para onde mandar. Houve um navio que trouxe uma carga de patins de gelo. Eu não sabia que naquela época usava patins de gelo no Brasil. Acho que nem hoje, em Santa Catarina. Os caras mandaram uma carga de patins de gelo. Você acha que alguém vai comprar partir de gelo? Eu não, não, tem de boa. Manda lá para o Rio de Janeiro, pô. Então, nós tivemos essa mudança econômica e essa mudança de mentalidade. E durante 13 anos, esse cidadão que a gente mostrou aí, gordinho, que a gente falou agora há um pouquinho que gostava de comer frango, botava os frangos tudo assim na, no bolso do casaco, ela. É umas coisas curiosas. O cara ficava comendo frango na rua, o, o, o rei, e depois ele teve uma, um equizema na, na pele, e o médico ordenou que ele tomasse banho. Banho, esse homem não tomava de jeito nenhum. Mas o médico falou: tem que tomar banho, banho de mar. Aí meu Deus, vocês vão deixar o rei entrar nesse mar aí? Pode ter tubarão, pode ter dragão aí nesse mar. Aí sabe o que fizeram? Fizeram uma gaiola. Botava dentro do mar e o rei entrava dentro da gaiola para tomar banho de mar, para não um tubarão morder o pé do rei. E o homem ficou aqui durante esse tempo todo. Até que as tais ideias da Revolução Francesa, porque ideia você sabe o seguinte: ideias você não segura, né? Você segura uma pessoa, mas como é que eu vou segurar uma ideia? As ideias contaminaram Portugal. As ideias da Revolução Francesa contaminaram Portugal. Aí a elite de lá disse: espera aí, nós também queremos independência, queremos uma Assembleia, queremos Constituição, queremos eleger deputado, queremos transformar isso aqui, tomar o poder da mão do rei e passar para o povo. Bom, quando o Dom João soube disso, putz, os caras estão fazendo um negócio desse lá, ele catou a muamba dele e se mandou para Portugal. Foi embora. E tem duas coisas que chamam a atenção. Uma, deixou aqui o Pedrinho. O Pedrinho ficou. Porque o rei falou, ó, oh, meu, qualquer coisa aí, ó. Fica de olho nessa turma aí, hein? E a outra é que ele rapou o tesouro do Banco do Brasil, roubou tudo e foi embora para Portugal. Catou tudo. O país ficou quebrado. Quando ele chegou lá, disseram para ele, o senhor não manda mais aqui, não. Quem manda aqui é a Assembleia. Essa assembleia que manda aqui. E ela manda no senhor e manda também na colônia. Opa! Como assim? Manda na colônia assim. Nós vamos revogar tudo que vocês fizeram lá e aquela colônia vai voltar a ser colônia, a gente vai fechar os portos e não vamos deixar mais os caras fazerem comércio como estão fazendo até agora. O que aconteceu? Como é que o pessoal aqui recebeu essa, essa, essa decisão? O pessoal ficou pé da vida. Pera aí, não, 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 não. Você quer voltar para trás? Não, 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 não. Você quer fazer a gente voltar a ser colônia? Não. Então a nossa elite econômica, intelectual, assim, é Não Tem jeito, vamos ter que separar. E o cabeça que é? Isso é bonifácio, grande homem. Esse cara bolou isso aí. E? A Assembleia em Portugal falava para o Dom Pedro: volta, volta, volta. E os caras aqui disseram para ele: ó, oh, é o seguinte, se o senhor voltar, nós vamos fazer independência com o senhor. Se o senhor ficar aqui, a gente faz independência com o senhor. Se o senhor não ficar, nós vamos fazer do mesmo jeito. Aí o que, que ele faz? Um discurso que diz: se é para o bem geral, bem-estar geral do povo e a felicidade da nação, vive ao povo que, de livre e espontânea vontade, eu fico. Ou seja, ele tem importância? Claro. Mas o que eu quero que vocês entendam é a conjuntura onde isso aconteceu. Não tinha outra alternativa. O mundo mudou. E a gente já sabe, nosso via a dia no ou a gente muda ou a gente perece. E ele topou mudar e se tornou, então, vamos dizer assim, a ponta de lança da separação do nosso país com Portugal. Obrigado. Heródoto, por favor. Olá. Ao palco aqui. Nossa companhia. Muito obrigado, Heródoto, pelas palavras. De uma forma simples, leve, interessante, transmitiu realmente os episódios que nós já vimos até né, alguns, algumas séries na televisão, muitas reportagens, né, mas de uma forma muito até interessante e simples aqui na, na plateia e vocês nas redes sociais entenderam muito bem. Esses 200 anos, esses episódios que aconteceram em nosso país. Por favor. É, nós temos algumas perguntas. Até... O me pergunta coisa que eu saiba, né? Não é me perguntar é, coisa que eu não sei aí. Não vamos perguntar nada do que, aconteceu atu... <laughs> o que acontece atualmente no Brasil. Não não não, não, atualmente. Não, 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 não. Vamos falar do período anterior. É, tem uma pergunta da Lúcia Silva. É, o que aconteceu com o rei na época, após a proclamação da República? O que aconteceu é que a República foi proclamada pelo Deodoro, como todo mundo sabe. Vocês sabiam que o Deodoro era monarquista? Sabia ou não? Você sabia que o Deodoro era amigo do Dom Pedro II? É. Foi proclamada a República pelo, pelos militares e logo depois foi assinado um decreto de expulsão, exílio do Dom Pedro. Dois dias depois, o Dom Pedro da família dele foram exilados e eles foram embora para a Europa e o Dom Pedro II morreu lá em Paris dois anos depois. A Camila Santos, como as pessoas da época reagiram à Independência do Brasil? As pessoas reagiram de duas formas. A maior parte das pessoas apoiaram, mas o pessoal português, uma boa parte dos portugueses não aderiram. Tanto assim que depois da Independência proclamada, nós tivemos uma guerra de independência no Brasil morreram milhares de pessoas nessa guerra, geralmente a gente não fala dela, e principalmente é, pessoas ligadas a Portugal. Havia pedaços do nosso país aqui que não queriam obedecer o imperador, queriam continuar obedecendo Portugal, a corte, Lisboa. E foi necessária uma guerra sangrenta, né, na qual morreram muitas pessoas, até que todas as províncias, em vez de obedecer Lisboa, passassem a reconhecer o Rio de Janeiro como capital do nosso país. Ótimo. Eu gostaria de registrar aqui que nós somos quase 2 mil pessoas nas nossas redes sociais, no Facebook, no Instagram e no YouTube. 2 mil pessoas aí no nosso território nacional. É, Adriana Rivas faz a seguinte questão, Heródoto. Quais foram as principais consequências para o Brasil, depois que ficou independente de Portugal? Olha, as principais consequências foram o seguinte: nós tivemos que montar um país, porque uma coisa é você ser uma colônia, outra coisa é você ser um país independente. Então, com aquelas ideias da Revolução Francesa, tudo bem que a gente tem um imperador, ele foi aclamado no Rio de Janeiro, teve festinha, etc. Mas ele vai ter que obedecer o povo, através de uma Assembleia Nacional Constituinte. E a Assembleia foi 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 convocada, e essa Assembleia então ia redigir a primeira Constituição do Brasil. Ou seja, e, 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 e o poder que estava na mão de um cara só ia ser dividido em três, como a gente sabe: executivo, legislativo e judiciário. E a Assembleia se reuniu. Só que tem um que procola na Assembleia da oposição e ele mandou fechar a Assembleia. E mandou prender o Zé Bonifácio e os irmãos do Zé Bonifácio e mandou todo mundo para o exílio e pegou um grupo de pessoas que era da confiança dele e mandou redigir uma outra Constituição, que é essa de 1824, que é a Constituição do Império. Ah, Maria Batista, muita coisa mudou após a proclamação? Quais os principais pontos? Muita coisa mudou, claro. Agora, uma coisa mais importante que teria que ter mudado, a mais importante, que era o que o Zé Bonifácio queria, duas coisas: Zé Bonifácio. Ele queria mudar a capital do Brasil. Uhum. Ele queria tirar a capital do Brasil do Rio de Janeiro e colocar no interior do país para tentar fazer uma colonização interna. Porque o país era completamente abandonado, não tinha nada, só, só no litoral. Essa é a primeira. Mas a mais importante de Zé Bonifácio, que ele não conseguiu colocar em prática, e nem o Dom Pedro, e nem o Dom Pedro II. O fim da escravidão. O fim da escravidão, exatamente. Fazendo o quê? Um pequeno paralelo? Será que Juscelino Kubitschek copiou essa ideia de interiorizar o Brasil, né? colocando no, no Planalto Central Brasília? Né? Por aí. A inspiração é, dos Zé Bonifácio. A inspiração do Zé Bonifácio. Então, no, nós estamos aqui, no, chegando ao nosso Limite de tempo, mas tem uma pergunta muito interessante aqui do Leonardo. Qual a importância histórica da independência né? e por que nós estamos comemorando exatamente, lembrar desse dia, em sua opinião, dos 200 anos? Qual a importância de estar não só comemorando anualmente, mas principalmente dos 200 anos do bicentenário da independência do Brasil? Pelo seguinte, porque eu acho que é o momento, é, é na verdade um fato, é um acontecimento, é uma comemoração para a gente pensar. Como é que nós podemos ter um país melhor? Como é que nós podemos ter um país. De... Nós somos um país democrático, mas como é que nós podemos consolidar essa democracia? Como é que nós podemos, por exemplo, fazer com que as pessoas que não têm acesso à educação, à saúde, à segurança possam ter? Então eu acho que a comemoração de independência não é olhar lá para trás, não. Lá para trás é só o fato histórico. A é gente segue: o que é que nós, nós aqui, podemos fazer para que esse país tenha uma sociedade melhor? Que possa ser uma sociedade mais justa, humana e igualitária. A última pergunta, é, professor Eduardo, comente um pouco sobre as trocas e correspondências entre Dom João e Dom Pedro. Bom, a, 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 realmente a, ele, ele escreveu muitas cartas para o pai dele, e o pai dele também escreveu muitas cartas. O pai estava em Lisboa e ele estava aqui. A maior parte das cartas que ele escreveu para o pai, o oh, pai, deixa comigo, eu sou obediente ao senhor, eu sou fiel ao senhor, eu não vou te trair, fica tranquilo. Era o que ele dizia para o pai. Até que quando esse chega para lá e ele dizia, Olha, se voltar, nós vamos fazer sem você. Aí ele mudou a conversa. Ele disse: Olha, pai, não é que eu estou te traindo, mas as circunstâncias na qual eu estou imerso aqui, elas dizem isso. Ou eu me junto a eles, ou não vai ter império aqui, vai proclamar a República. Em vez de império, vai ter República. Porque mesmo no Rio de Janeiro, na época já tinha um grupo republicano muito forte, principalmente as lojas maçônicas do Rio de Janeiro, comandada por um cara republicano, grande cara, chamado Gonçalves Ledo. Sim, tanto que a maçonaria é muito forte no Brasil desde aquela época. né? Desde essa época. Tem um papel fundamental. Só que, na que existia mais país. de um ramo de maçonaria. Tinha essa maçonaria republicana, Sim. que era do Gonçalves Ledo, e tinha mais a, rep... a maçonaria monarquista, monarquista, que era do Zé Bonifácio. Exatamente. É, só uma, uma última indagação. É, professor Heródoto, como seria o Brasil atual se não tivéssemos a independência de Portugal em 7 de setembro de 1822? Não faço a menor ideia. Não sei exatamente o que poderia acontecer, mas de, olhando para a América do Sul, todos os países fizeram independência da Espanha, Argentina, Uruguai, Paraguai, Chile, etc., e se tornaram repúblicas. Não é? O único império foi o Brasil. Teve um pedacinho no México. O México teve um pedacinho de império, mas foi muito pequenininho. O único império foi o Império Brasileiro, né, que tinha centralizado tudo no Rio de Janeiro. E isso, de certa forma, foi responsável para o país ter o tamanho que tem hoje, não ter se quebrado, não ter se repartido, como se repartiu a América Espanhola numa série de países que são nossos vizinhos. É verdade. Nesse aspecto, nós tivemos aqui uma unicidade, tão né? vizinhos como a colônia espanhola. Não tem dúvida. Tanto que na América Latina, o único país realmente em língua portuguesa, é o Brasil. Então, né, esse aspecto histórico foi preservado. Né? Eu gostaria de agradecer, infelizmente, nós estamos chegando ao nosso horário combinado, agradecer muito, demasiadamente, ao nosso querido amigo, professor Heraldo Barbeiro, jornalista de escola, extremamente representativo, professor de história, que conhece profundamente. E hoje nós tivemos a grata surpresa de ter uma aula, uma grande aula, de uma forma extremamente interessante. Agradecer a vocês que estão aqui presentes no nosso teatro, no Centro de Integração de Empresa e Escola, a todos que nos ouviram, nos assistiram através das redes sociais do CIE e desejamos que vocês sejam convidados para os próximos eventos que nós vamos uh, a, a acabar realizando no curso do segundo semestre. Muito obrigado a todos e tenham uma excelente tarde. <laughs>